Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o The Robson. Antes de mais nada, deixa o likezinho, seu joinha aqui, se inscreve no canal. Você que tá aí buscando conteúdo do Warframe no YouTube, no Google, me achou, rapaz, aqui tem vídeo todo dia. E tem uma nova série chamada Hard Baby Frame. É pra quem já tá mais da maestria 10 pra cima. Se você não entendeu o que é isso, é o seguinte, tem até pra quem tá começando a jogar Warframe aqui na minha playlist, baixar o Baby Frame, tá? Então a gente vai fazer uma missãozinha aqui, ó, de espionagem. Eu tô aqui com o meu personagem, a Ivara. Vou mostrar aqui qual que é o personagem. Que a gente ia fazer aqui, Kaivara, né? Uf, qual personagem? Qual planeta, né? Então, assim, continuando aquela parte lá da Terra, né? Então, eu fiz aqui, né? Da Terra, liberei uma parte, certo? Estamos aqui, eu vou deixar, opa, modo hardcore, tá? Então, daqui da Terra, tá, a gente veio pra cá. Vamos continuar aqui, ó, tá? Estamos aqui em Vênus, tá? Então, tem essa missãozinha aqui, espionagem, tá vendo? Level 104 a 106, tá? E a espionagem, a Ivara não é o personagem mais rápido, mas é meu predileto. Vou mostrar a buildzinha aqui da Ivara pra vocês, tá? Ela tem uma forma, tá? E tá com uma batatinha aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó, em aprimorar, tá? E temos aqui ações. Tá vendo, ó? Instalei um reator, tá? E nela aqui, gente, tem o quê? Uma forma instalada. O que você vai precisar? Se você tiver o Energize, tudo bem, tá? Ajuda bastante. O meu não tá full ainda. Se você não tiver, gente, não tem importância, tá? Dá pra você fazer aí, se você usar o Preparation aqui, ó. Se eu pegar aqui, ó, vou pegar aqui um Preparation, tá? Eu já assinei no vídeo anterior aqui onde eu comprei isso aqui, tá? Você vai ali no sindicato, no Arbiter of X, é isso? Você vai ter como comprar isso aqui e trocar por Essência Vitus, tá? Se você não tiver, o que que você poderia fazer aqui, gente? Eu posso tirar até isso aqui, esse, ó. Tá? Que poderia tirar. Ó, você pode fazer o seguinte, gente. Se você não tiver o Energize, você pode fazer isso aqui, tá? Porque não tem como colocar os dois junto, ó. Tá? A não ser que colocasse mais uma forma, mas a ideia aqui é manter aqui uma forma, tá? Quando esse personagem evoluir, né, então, o que eu falei? Ele vai jogar com quatro. Vou fazer umas três ou quatro builds por personagem. Por enquanto, essa que eu tô mostrando pra vocês é de uma forma, tá? Aí depois, se tiver necessidade, a gente coloca mais uma forma. Mas, o que a gente vai fazer aqui? Vamos fazer dessa maneira aqui, tá? Que dá pra fazer também, tá? E com Energize. Se não tiver Energize, compra essa bolachinha de mana aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. E fazer essas bolachinhas de mana aqui, gente, ó. Tá? Não é baratinho, tá? Isso aqui, ó. Vai no gerador de energia, tá? Vamos reivindicar aqui, ó. Quanto ele gasta? 225 de polímeros e 2.500 de dano esporos, tá? Você constrói aqui, ó, com 5, acho, na missãozinha lá, você faz, tá? E aqui, se precisar, é o espectro, tá vendo? Se eu for construir aqui pra vocês verem, ó, tá vendo? Como você monta o espectro? Você monta um espectro, monta o seu personagem com como você quer, eu montei a Proteia, com a Celta, com a Carius, e depois você vem aqui, ó, e vem em aplicar, tá? Tá vendo que eu tô com a Ivara? Eu tô com a Ivara, com o Fumin, com no Corcuva e com umas Algovis, tá? Aqui em cima, aqui do lado. Se eu colocar aplicar aqui, ele vai substituir essa daqui, tá? Então eu vou preservar que eu gostei desse espectro, né? Que seria minha mulinha, tá? Dessa forma. Show! Que eu tenho mais aqui na build, gente? Vamos lá. A gente tem aqui uma Fumin, tá? Eu não sei se ela vai dar dano, bicho, level 100 e pouquinho, tá? Então, assim, ela tem bastante dano, ó. 16 mil ao total, tá? Então você copia essa buildzinha aqui. Vamos ver se vai ser eficiente ou não, tá? Eu acho que ela vai dar conta. Tem, pelo menos um tiro, sei que não vai dar, mas uns 3, 4, talvez ela dê, tá? A gente tem aqui também a Nuko, que vou tentar jogar com ela dessa maneira. Tá bom? Ela tá com 2.900, 1.091, tá? Mas ela tá com duplo aqui, ó. Isso aqui seria muito bom o Riven, né? Mas como a gente não tem Riven, né? Será que eu posso. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse mod aqui. E ampliar ele até o máximo. Eu não sei se eu tenho. Oh, dá. Vou ficar. Ah, mas vale a pena. Eu vou aplicar fusão. Ai, meu Deus do céu. Sobrou 85 ainda. Rapaz, eu tô pobre. Dinheiro até que. O crédito até bom, mas é meu ainda. Ai, ai. Mas tudo bem, olha. Foi uma boa causa. Ele ficou um pouquinho mais forte, né? Olha lá. Tá bom? Aumentou um pouquinho mais o crítico, tá? E também aqui, ó. Você vê, ó. Eu ainda tenho que subir ela para mais para level 40, tá? Porque assim, as armas curva, você pode levar até o level 40, gente. Tá? Então eu preciso colocar mais duas. Eu vou ter que colocar mais duas formas sem necessidade, tá? Provavelmente eu coloco mais dois vezinhos aqui, ó. Né? Dois vezinhos talvez. Vamos ver aqui, tá? Mas eu ainda estou esperando um pouquinho mais para não gastar tanta forma. A minha Azal. Eu fiz essa Azal aqui, ficou muito forte. Tô com um Riven aqui nela, tá? Se você não tiver Azal, gente, ó, eu vou até mostrar aqui uma outra arma que eu fiz aqui, ó. E a gente vai testar ela lá, que ela também ela é muito boa, tá? Vamos pegar essa aqui, ó. Cadê? Deixa eu pegar aqui por os. Aqui, ó. Essa arma aqui, gente, ó. Tá?
Essa aqui, ó. Twin Chrome Core, tá? Vou aprimorar aqui, ó, tá? E eu vou tentar jogar com essa buildzinha aqui, ó. Ela é a arminha forte, tá? Depois vocês dão aqui, ó. Blood Rush, Codice de Overload, né? Bezek, tá? Coloquei aqui com corte, elétrico e igno, tá? Ela tem no status base dela ali. Vamos ver como tá a base dela. Ela tem bastante o que aqui, ó. Dano radial, status 33%, né? Ó, ela já vem com corrosivo perfurante e vem com cortante, tá? Ela vem com bastante cortante. Aí eu tô montando a build dela em cima desse cortante, tá? E só isso aqui. Ah, escola, gente, ó. Quem a gente pode fazer aqui também, ó. Se você tiver com pouca. Vou ativar isso aqui, ó. Se você tiver com pouca mana, tá? Você pode fazer o seguinte, gente, ó. Eu tô apagando aqui. Deixa eu apagar aqui, ó. Tá? Pera aí. Deixa eu apagar aqui também, tá? Deixa eu ver. Impulso de causa, dano. Pode, velocidade. Cadê o. Ah, aumento a mineração de Zemps. Que voltou na energia. Ó, aqui, ó. Vou pagar isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Vou tirar isso aqui também. O que a gente tem aqui, ó? Tá no, ó, eu vou adquirir uma zona de energia durante 8 segundos. Aliados que passarem pela zona recebem 5 de energia, tá? E vou deixar ativo só isso aqui. Por quê? Quando eu virar Ateno, eu vou dar uns dashzinho e vai criar um ciclo. E é isso que vai me dar mana pra poder, no caso, não colocar as bolachinhas de mana, tá? Vamos lá, vou voltar aqui e vou deixar assim aqui, ó. Vou deixar ela ativa, beleza? Vamos lá. Acho que basicamente vai ser isso aqui, gente. Tem mais alguma coisa pra falar pra vocês? Não, só isso aqui. Vamos lá. Então, assim, aparentemente, né, vai ser o suficiente para fazer missãozinha de espionagem, tá? Ah! E o principal da build, gente. O principal da build é o seguinte, ó. Esse modo de sindicato aqui, ó. Tá? Eu acabei nem falando sobre isso, ó. Não tem alcance, muita duração, tá? E eficiência e tal. Esse modzinho aqui, ó, que é o fundamental da build. A gente vai usar só essa build aqui, ó. Essa aqui, ó. Tá vendo, ó? A 3, tá vendo, ó? Fique invisível e pegue os itens dos inimigos desativados. Desavisados, tá? Que é Infiltration, ó. Aplicação, tá vendo? Pro, que é essa daqui, ó, tá vendo? Pro, né? A Ivara consegue passar por barreiras de laser e ganha 25 de velocidade de movimento. Show! Essa é a nossa build. Por que eu tô com muita duração aqui, tá? Antes que a gente acabasse de não falar sobre isso. Vamos lá ver como vai ser isso na prática, né? Na teoria aqui tá bonitinho, né? Na prática o bicho pega. Então vamos lá na nossa espionagem aqui em Vênus, tá? Lembrando, tenta fazer sem nenhum tipo de barulho, tá? Aqui, ó, é um corpus, né? Opa, peraí, primeira coisa que eu vou fazer aqui, deixa eu deixar o jogo solo. Pra não ter ninguém invadindo nosso esqueminha ali. Olha lá, espionagem. E deixa o likezinho, né, gente? Deixa o like aqui. Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que seria interessante. Ó, a Ivara. Eu devo ter mais umas três builds pra passar pra vocês, mas a gente vai vir mais pra frente, tá? Então vai ser assim. Esse modo do Hard Baby Frame, todo dia a gente vai ter aqui, né, duas builds diferentes de personagem, tá? Então tem uns 40 wireframes, então você vê que tem muita coisa pra falar ainda, tá? Olha que interessante, gente. Tô aqui, vou virar Teno. Olha o que eu aperto. W e Ctrl e barra de espaço. Olha lá. Viu que eu criei esse círculo, tá? Pode perceber que a minha mana aqui embaixo, ó, tá enchendo, ó. 119, 120, tá vendo? 121, tá vendo? Tenho como eu vou de novo, eu aperto 5 e faço, ó, tá vendo? E volto com a Ivara, entendeu? Pra quê? Pra eu estar enchendo com a minha mana. Vamos ver se eu consigo matar esse bicho. Ô, a fominha tá matando, ó, viu? E eu vou fazer assim, ó, tá? Vou de dash, crio aqui, ó, tá? E vou fazendo essa aqui, ó, tá? Se você sair do círculo, ele vai encher também, tá? E aqui eu tô com o meu. Ah, a fominha ficou boa, rapaz. Ela tá conseguindo. Aí, beleza, vou dando um body dashzinho aqui, tá? Matando alguns inimigos, ó. E é assim que eu gosto de fazer espionagem na minha conta principal, ó. Três golpes, ó. Tá bom, ó. É, vamos tomar mais punk. Ah, maldito. Agora vamos ver se você vai aguentar minha faquinha. Agora você tá batido, né? Ah, vamos testar também essa faquinha aqui, ó. Vou apertar o 3 aqui, ó. Vou apertar o 2 pra ficar invisível, tá? Eles não estão me vendo, ó. Oh, tá batendo bem essa arma aqui, gente, ó. Vamos lá. Eu vou fazer o seguinte, ó. Vou tentar chegar na surdina lá. Tem alguns inimigos. Aqui, ó. 3. Então vamos testar minha arma, ó. Olha, a espadinha ficou boa, gente, ó. Acabou a mana, né? Então, acabou a mana, eu já vou. Mas você viu que a espadinha ficou boa? Rapaz, eu acertei na mão essa espadinha. Faz ela, gente. Ficou bacana. Tão boa quanto a minha Zal. Ó.
Tá, duas forminhas, tá? Deixa eu falar um pouquinho mais sobre essa arma na próxima, ó, no próximo vídeo que eu vou fazer de limbo. Bom, como eu não tenho aqui, gente, ó, tô com cento e pouquinho. Como eu falei pra vocês, ó, vim aqui, ó, vou soltar algumas manas aqui, ó. Porque, ó, que tem um delayzinho, tá vendo, 50 segundos? O que o jogo fez? No modo hard, você tem um delay, mas nada que impede você fazer isso, ó. Mana da bolachinha e manda do dash, tá vendo? Do teno, ó. Vou enchendo aqui, ó, tá? Tô fazendo, ó. Tem 8 segundos, né? Então, ó. Ó, tô com 100, 300 já, tá vendo? Tá enchendo rapidinho, ó. Enchei um pouquinho mais aqui. Aproveitar o máximo aqui, ó. Tá? Acho que tá sendo suficiente, lá. Show, né? Você vê que funciona bem, ó. E pra esse modo aqui, ela ficou muito forte, gente, ó. Ih, fala a verdade. Ficou bonita essa cor aqui, hein? É, rapaz. Essa Hard Baby Fame tá muito fashion. Vamos lá. Eu aqui, vou apertar o X. A minha Parazon. Tá, vou apertar o 3 aqui, ó, pra ficar invisível, tá? Não vou botar ninguém. Vamos só descer e acompanhar aqui, ó. Assim, a Ivara, ela é lenta pra poder fazer isso aqui, mas assim, meu, você faz muito no sossego. Posso apertar o Y aqui, ó, tá? Eu tô com, ó, aquele infiltration que acontece, ó. Passei, nada, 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 tá vendo? Você faz muito suave, você faz suave. Aperta o Y de novo. Gente, isso aqui é um atalho, tá? Você vai colocar um decodificador no seu arsenal. Ó, tá vendo? Aqui você tem, eu tenho mais 15 segundos, ó. Posso vir aqui, ó. Oh, a espadinha ficou boa, hein? Já tá batendo a espadinha, gente, ó. Alguns mais pesadinhos, né? Mas o resto... Vamos lá. Agora eu vou fazer um pouquinho mais rápido, né, gente? Vamos lá. E se fizer dessa maneira aqui, ó, é que o meu teno, ele não tá tão bom ainda, né? Falta alguns recursos, upa, as escolas é o máximo, né? Opa, passei direto, vamos ver. Então você pode fazer assim pra botar caminho, né? Vem aqui, ó. E lembre-se, né, eu tô com pouca vida, ó, 225 de vida, né? Então, não dá pra trocar porrada pros bichos não, mas dá pra matar, ó. Ó lá, já tô com 600 e pouco de... Pronto, aí, vamos lá. Aperto aqui o X, Y, tá? Ó, aqui eu faço aperto 3, porque mesmo invisível isso ia ser detectado, tá? Mas nada, eu posso ficar pulando, tá, gente? Ó. Tá? O pulo pra poder acelerar, quando você pula, ela vai mais rápido às vezes. Tá vendo? De boa aqui, ó. Lá. Posso ir aqui, ó. 1, 2, segurei, ó. Rapidinho, tá vendo? Vem aqui, aperto o Y de novo. Se você não quiser, não tem importância, tá? Você pode fazer decodificar, pode vir aqui, ó. Aí a Parazon fez o que fez, tá? Vamos lá de novo, agora aqui o Void Dash, ó. E agora eu consegui manter a minha mana ali, ó, em 600 e pouco, tá vendo? Eita. Aqui eu... Pô, a arminha ficou boa, gente, a arminha ficou boa. Vou trazer ela, eu vou dar uma olhadinha lá. E aí vai ficar legal, ficou legal. Opa. Aqui só essa ali embaixo. Oxe, meu teno veio pra ajudar aqui, o meu... O que você veio fazer aqui com o Valite? É, vai pra você ficar em casa, tô fazendo limpo na louça. Olha, a espadinha ficou boa, gente, a espadinha ficou boa. Só não tenho vida pra fazer com isso, né, com ela, mas ela ficou boa. Vai ver o 100, a bichinha batendo assim. Rapaz, essa arminha com Riven, hein? Essa arminha com Riven, hein, gente. Ficou legal, porque tudo bem que é corpos, né? Eu vou testar essa arminha depois aqui lá no... Pera aí, tô aqui... Oxi, dá pra dar. Ir mais rápido aqui. Sai, filho, não quer matar você não, eu tô... Aqui, ó. Morre de 2, apertei o 3, eu vou logo invisível. Apertei o X, Y. Aqui é chatinho, sem isso daqui, gente, ó. Tá vendo, ó? Tem por cima também, tá? Você pode ir por ali, pelo cantinho, por cima. Mas aqui, ó, a Ivara domina aqui, ó. O Kong é excelente também, mas só que o Kong, se ele ficar aqui, ó, o raio passa por ele, ele tem que apertar o X ali, entendeu? E aí, quando apertar o X, você é... Show, acabei, peguei os 3, vamos extrair agora aqui. Pode tiver rápido, pra finalizar o vídeo. Aí eu só vou mostrar depois aqui no finalzinho, fica aqui pra mostrar a Parazon pra vocês. Vocês perceberam que algumas horas eu não apertei o X, né? Ela sozinho, ela foi e completou. Aí a gente finaliza o vídeo aqui mostrando qual é a configuração da Parazon. Você perguntou uma vez também sobre isso, né? Vamos lá.
Eu tô tentando fazer live aqui, gente, de uma série de semana agora, viu? Poxa. E essa fuminha ficou legal. Hein? Pô, quem sabe que eu consigo fazer alguma coisa? Ah, ó. Não deu. Ah, quis soltar o negócio. É. Bom, o que a gente recebeu aqui? Endo, umas relíquiazinhas, né? É, aqui mais pra gente completar aqui o mapinha, você viu que foi de boa, né? Eu sei que tem uns bônus, você vem me perguntar, Dan, o que eu ganho fazendo isso, né, no modo hard? Tem alguns bônus, eu vou passar o modo com mais calma lá e vou ver qual que é o bônus que tem. Tem mapa que tem o dobro de recurso, alguns caem mais mod, né? Eu acho que devia fazer um pouco melhor esses bônus, mas tudo bem, vamos ver aqui, ó. O que teria aqui, ó. Aqui, né, que foi vez que eu fiz, né, Under, né, espionagem, tá vendo? Se tem alguma coisa aqui, ó. Modo vampiro... depois eu mostro pra vocês assim, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui dá mais afinidade, tá vendo? Afinidade por morte, afinidade por morte. Então alguns mapas vão dar alguns recursos. Tem alguns tanques que abrir, né? Outros... É. Falou, gente, mas deixa o likezinho aqui, que aí vai, né? É, tá show. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui a Parazon. Tá, deixa o like mesmo. Vou mostrar a Parazon aqui pra finalizar nosso vídeo, tá? Que ela ficou legal. Essa aqui ficou legal, hein? A arma ficou boa, hein, gente, ó. Aqui, ó, na minha Parazon, tá? Em aprimorar. Essa é a configuração... Tá? Da Parazon. Esquece isso aqui, tá? Isso aqui é pra poder abrir o Cobalite, tá? Essa é a configuração, ó. Eu tenho mais 8 segundos pra invadir. Aqui me dá 15 segundos de invasão, ó. Fica invisível, tá vendo? E aqui o auto-completar. Vocês viram aquela hora lá, tá? E a arminha, gente? Ela ficou boa, hein? Essa twin aqui, ó. Você precisa de duas dela, tá? Pra fazer uma aqui, ó. Tá? Ah, eu tô pensando no Repoint também, né? Ela ficou bacaninha, mas, viu? Ela tá batendo, hein? Tá batendo, show. Tá? E aqui, ó. A gente fez uma arma com corte, né? Você precisa de duas armas dessas e você constrói uma. Falou, pessoal? Então deixa o likezinho, essa lojinha aí. E até mais tarde. E essa aí é a buildzinha da nossa Ivara. Ivara pra espionagem. Valeu, pessoal. Até mais.